Once upon a time, and a very good time it was, there was a moo cow coming down along the road. And this moo cow that was coming down along the road met a nicens little boy named Baby Tuku. His father told him that story. His father looked at him through a glass. He had a hairy face. He was Baby Tuku. The moo cow came down along the road where Betty Byrne lived. She sold lemon plat. Oh, the wild rose blossoms on the little green place. He sang that song. That was his song. Oh, the green wolf butteth. When you wet the bed first, it's warm. Then it gets cold. His mother put on the oil sheet. That had the queer smell. His mother had a nicer smell than his father. She played on the piano the sailor's hornpipe for him to dance. He danced. Ta la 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 dee, ta la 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 la. Uncle Charles and Dante clapped. They were older than his father and mother, but Uncle Charles was older than Dante. Dante had two brushes in hair press. The brush with the maroon velvet back was for Michael Davitt, and the brush with the green velvet back was for Parnell. The Vances lived in number 7. They had a different father and mother. They were Eileen's father and mother. When they were grown up, he was going to marry Eileen. He headed to the table. His mother said, "Oh, Stephen will apologise." Dante said, "Oh, if not, the eagles will come and pull out his eyes. Pull out his eyes, apologise. Apologise, pull out his eyes, apologise. Pull out his eyes, apologise." The wide playgrounds were swarming with boys. All were shouting, and the prefects urged them on with strong cries. The evening air was pale and chilly, and that every charge and thud of the footballers, the greasy leather orb flew like a heavy bird through the grey light. He kept on the fringe of his line, out of sight of his prefect, out of reach of the rude feet, feigning to run now and then. He felt his body small and weak amid the throng of the players, and his eyes were weak and watery. Rody Kirkham was not like that. He would be captain of the third line, all the fellas said. Rody Kirkham was a decent fella, but Nasty Roach was a stink. Rody Kirkham had greaves in his number and a hamper in the refectory. Nasty Roach had big hands. He caught the Friday pudding dog in the blanket, and one day he'd asked, "What's your name?" Stephen had said, "Stephen Dedalus." Then Nasty Roach had said, "What kind of name is that?" And when Stephen had not been able to answer, Nasty Roach had asked, "What's your father?" Stephen had answered, a gentleman. And Nasty Roach had asked, "Is he a magistrate?" He crept about from point to point on the fringe of his line, making little runs now and then. But his hands were bluish with cold. He kept his hands in the side pockets of his belted grey suit. That was a belt round his pocket, and belt was also to give a feather a belt. One day a fella said to Cantwell, "I'd give you such a belt in a second." Cantwell had answered, "Go and fight your match. Give Cecil Thunder a belt. I'd like to see you. He'd give you a toe in the rump for yourself." That was not a nice expression. His mother had told him not to speak with the rough boys in the college. Nice mother. The first day in the hall of the castle, when she said goodbye, she'd put up her veil double to her nose to kiss him, and her nose and eyes were red, but he pretended not to see that she was going to cry. She was a nice mother, but she was not so nice when she cried. And his father had given him 2 5-shilling pieces for pocket money, and his father told him if he wanted anything to ride home to him, and whatever he did, never to peach on a fella. Then at the door of the castle, the rector had shaken hands with his father and mother, his soutane fluttering in the breeze, and a car had driven off with his father and mother on it. They cried to him from the car, waving their hands. "Goodbye, Stephen. Goodbye. Goodbye, Stephen. Goodbye." He was caught in the whirl of a scrimmage, and fearful of the flashing eyes and muddy boots, bent down to look through the legs. The fellas were struggling and groaning with their legs, were rubbing and kicking and stamping. Then Jack Lawton's yellow boots dodged out the ball
and all the other boots and legs ran after. He ran after them a little way and then stopped. It was useless to run on. Soon, they would be going home for the holidays. After supper in the study hall, he would change the number pasted up inside his desk from 77 to 76. Estava sentada à janela, vendo a noite invadir a avenida. Tinha a cabeça apoiada às cortinas e o cheiro do cretone empoeirado invadia-lhe as narinas. Estava cansada. Passava pouca gente. O homem que morava ao fundo da rua passou a caminho de casa. Ouviu-lhe o ruído dos passos no passeio de cimento e depois a rangerem na cinza prensada do caminho que ladeava as novas casas vermelhas. Em tempos houvera ali um campo onde eles costumavam brincar todas as tardes com os filhos de outros moradores. Depois um homem de Belfast comprou o campo e construiu lá casas. Não como as suas pequenas casas castanhas, mas casas de cor viva, de tijolo, com telhados luzidios. As crianças da avenida costumavam brincar juntas naquele campo. Os Devines, os Waters, os Duns, o pequeno Keogh, Aleijadinho, ela e os seus irmãos e irmãs. Ernest, porém, nunca brincava, era crescido demais. O pai corria com eles do campo para casa muitas vezes, brandindo a sua vara de abrunheiro. Mas normalmente o primeiro Kio ficava à coca e gritava quando viu o pai aproximar-se. Apesar de tudo, parecia que tinham sido bastante felizes nessa época. O pai ainda não era tão mau e depois a mãe ainda era viva. Já lá ia muito tempo. Tanto ela como os irmãos e as irmãs já eram crescidos. A mãe morrera. Tizzy Dunn também morrera. E os Waters tinham voltado para a Inglaterra. Tudo muda. Agora era ela que se ia embora, como os outros. Ia sair de casa. Casa. Olhou em redor, passando em revista todos os objetos familiares da sala. A limpar o pó uma vez por semana durante tantos anos. Perguntando-se de onde diabo viria toda aquela poeira. Talvez nunca mais voltasse a ver esses objetos familiares, dos quais nunca imaginara vir a separar-se. Contudo, ao longo de todos esses anos, nunca descobriu o nome do padre cuja fotografia amarelecida estava pendurada na parede, por cima do harmónio partido, ao lado da estampa colorida das promessas feitas à bem-aventurada Marguerite Marie Alacoque. Fora amigo de escola do seu pai. Sempre que mostrava a fotografia a uma visita, o pai passava diante dela sem parar, com uma afirmação em tom casual. Agora encontra-se em Melbourne. Ela condescender em ir-se embora, em sair de casa. Seria prudente? Tentou pesar todos os aspectos da questão. Em casa, pelo menos, tinha teto e comida. Tinha à sua volta aqueles que a haviam acompanhado toda a vida. É claro que era obrigada a trabalhar duramente, tanto em casa como no emprego. O que diriam dela nos armazéns quando soubessem que ela fugira com um tipo? Diriam que era doida, talvez. E o seu lugar seria preenchido através de um anúncio. Miss Gavan ia ficar contente. Sempre a mesquinhara, sobretudo quando estava alguém a assistir. Miss Hill, não vê que estas senhoras estão à espera? Por favor, Miss Hill, mostre mais desembaraço. Não derramaria muitas lágrimas por deixar os armazéns. Mas no seu novo lar, num país distante e desconhecido, não seria a mesma coisa. Nessa altura, seria casada. Ela, Evelyn. Nessa altura, as pessoas tratá-la-iam com respeito. Não seria tratado do mesmo modo que a sua mãe fora. Mesmo agora, embora já tivesse feito 19 anos, por vezes sentia-se em risco de ser vítima da violência do pai. Sabia que fora isso que lhe provocara as palpitações. Durante a infância e a adolescência, ele nunca a agredira como agredia Harry e Ernest, por ser rapariga.
mas ultimamente começara a ameaçá-la e a dizer o que lhe faria, se não fosse por respeito à memória da mãe, e agora não tinha ninguém que a protegesse. Ernest morrera e Harry, que trabalhava na decoração de igrejas, andava quase sempre algures pelo país. Além disso, as infalíveis altercações das noites de sábado, por causa de dinheiro, começavam a enfastiá-la de uma maneira que não tinha explicação. Entregava-lhe sempre todo o seu salário, 7 chelins. E Harry enviava também o que podia. Mas a grande dificuldade era receber algum dinheiro do pai. Dizia-lhe que ela esbanjava o dinheiro. Não tinha cabeça, que não ia dar-lhe aquilo que tanto lhe custara ganhar para ela ir para a rua deitá-lo fora. E muito mais coisas. Porque ao sábado à noite era costume ele mostrar-se ainda mais ruim. Por fim dava-lhe o dinheiro e perguntava-lhe se por acaso ela tencionava comprar o jantar de domingo. Depois tinha de se despachar a sair o mais depressa possível para fazer as compras, apertando na mão a bolsa de cabedal preto, enquanto abria caminho à cotovelada pelo meio da multidão, e regressava à casa tarde e derreada com o peso dos mantimentos. Tinha de se esfalfar a trabalhar para manter a casa nos eixos e garantir que as duas crianças pequenas, que haviam sido deixadas ao seu cuidado, iam à escola com a desejada regularidade e tomavam as refeições com a mesma regularidade. Era trabalho duro. Uma vida dura. Mas agora estava para abandoná-la, não achava que fosse totalmente indesejável. O Fleming tinha uma caixa de giz de cera e um dia, na hora de estudar, ele pintou a terra de verde e as nuvens no tom do castanho. Era que nem as duas escovas na cômoda da Dante, a escova com veludo verde na parte de trás para o Parnell e a escova com veludo castanho na parte de trás para o Michael David. Mas ele não tinha dito para o Fleming pintar daquelas cores. Foi o Fleming que fez sozinho. Abriu a cartilha de geografia para fazer a lição. Só que não conseguia decorar os nomes dos lugares da América. Além do mais, eram todos lugares diferentes e com nomes diferentes. Ficavam todos em países diferentes, e os países ficavam em continentes, e os continentes ficavam no mundo, e o mundo ficava no universo. Ele virou a folha de rosto da cartilha de geografia e leu o que tinha escrito ali: ele, seu nome e seu lugar. Stephen Dedalus, turma elementar. Clongowes Wood College, Salins, Condado Kildare, Irlanda, Europa, Mundo, Universo. Isso estava com a letra dele, e um dia Fleming tinha escrito de brincadeira na página da frente: Stephen Dedalus, meu nome. Tenho Irlanda por nação. Moro agora aqui na escola, esperando a salvação. Ele leu os versinhos de trás para frente, mas aí já não era mais poesia. Então ele leu a folha de rosto de baixo para cima até chegar ao próprio nome. Era ele. E leu de novo até o fim. O que é que vinha depois do universo? Em breve, iria descobrir outra vida com Frank. Frank era afável, varonil, franco. Ia partir com ele no navio da noite, para se casarem e viverem juntos em Buenos Aires, onde ele já tinha uma casa à espera dela. Lembrava-se muito bem da primeira vez que o vira. Estava hospedado numa casa da rua principal, onde ela costumava ir. Parecia que vivia só umas semanas. Ele estava ao portão, com o boné descaído para trás e o cabelo tombado sobre um rosto de bronze. Depois tinham travado conhecimento. Esperava à saída dos armazéns, todas as tardes, e acompanhava-a à casa. Levou-a a ver a ópera The Bohemian Girl, e ela exultara por estar sentada ao lado dele, numa parte do teatro que lhe era estranha. Ele era um amante da música e cantava um pouco. As pessoas sabiam que eles se namoravam, e sempre que ele entoava a canção da moça apaixonada por um marinheiro, ela sentia-se agradavelmente perturbada. Ela chamava-lhe Poppins, por brincadeira. No início, achara excitante ter a sua companhia, e depois, começara a gostar dele. Sabia histórias de países distantes. Começara como moço de convés, a 1 libra por mês, num navio da Allan Line, quando descia ao Canadá. Disse-lhe os nomes dos navios em que andara embarcado e as designações dos vários serviços. Tinha atravessado o Estreito de Magalhães e
contou-lhe histórias sobre os terríveis Patagónios. A sorte sorrira-lhe em Buenos Aires, dizia, e só voltar ao país de Natal para passar umas férias. É claro que o pai descobrira o namoro e a proibira de estar com ele. Conheço bem esses marujos, disse. Um dia discutiu com Frank e depois disso ela passou a encontrar-se com a namorada às escondidas. A noite caía na avenida. O branco das duas cartas que tinha pousadas no colo tornou-se indistinto. Uma era para Harry, a outra para o pai. Ernest era o seu preferido, mas também gostava de Harry. Notava que o pai ultimamente estava a envelhecer. Ia sentir a falta dela. Por vezes conseguia ser amável. Não havia ainda muito tempo. Um dia em que ela tiver de ficar de cama, ele lera-lhe uma história de fantasmas e fizera-lhe torradas na lareira. Outra vez, enquanto a mãe ainda era viva, tinham ido todos fazer um piquenique na colina de Alth. Lembrava-se de o pai ter posto na cabeça o chapéu da mãe para fazer rir as crianças. O tempo que restava já era pouco, mas continuava sentada à janela, com a cabeça encostada à cortina, inalando o cheiro a cretone empoeirado. Ouvia um realejo tocar lá adiante na avenida. Conhecia aquela área. Curioso que ela viesse, justamente naquela noite, recordar-lhe a promessa que fizera à mãe. A promessa de manter o lar unido enquanto lhe fosse possível. Lembrou-se da última noite da doença da mãe. Encontrava-se de novo no quarto escuro interior, do outro lado do corredor, e ouviu lá fora uma melancólica melodia italiana. O tocador de realejos recebera ordens para se retirar e saiu expenso de gorjeta. Revia a figura do pai, voltando para o quarto da doente, toda empertigada, a dizer: Malditos italianos, o que vêm fazer para aqui? Enquanto assim cismava, a imagem deplorável da vida da mãe, essa vida de sacrifícios banais que a loucura finalmente encerrou, cravou-se o garro no mais íntimo do seu ser. Estremeceu ao ouvir de novo a voz da mãe, dizendo repetidamente, com uma insistência demente: Deverão ser alma. Deverão ser alma. Levantou-se, num súbito impulso de terror. Fugir. Tinha que fugir. Frank seria a sua salvação. Dar-lhe a vida. Talvez amor também. Mas o que ela queria era viver. Por que havia de ser infeliz? Tinha direito à felicidade. Frank recebê-la-ia nos seus braços. Envolvê-la-ia num abraço. Seria a sua salvação. Ali estava ela na gare de Northwall, no meio da multidão agitada. Ele segurava-lhe a mão e ela sabia que ele estava a falar com ela, repetindo vezes sem conta qualquer coisa a respeito da passagem. A gare estava cheia de soldados com bagagens castanhas. Através das amplas portas dos barracões, interviu o bojo negro do navio encostado ao muro do cais, com as vestis iluminadas. Não lhe deu resposta. Sentia as faces pálidas e frias e, perdida num labirinto de ansiedade, pediu a Deus que a guiasse, que lhe mostrasse qual era o seu dever. O barco lançou um longo apito lúgubre perante a névoa. Se partisse, amanhã estaria no mar com Frank, a caminho de Buenos Aires. As suas passagens estavam confirmadas. Podia ainda voltar atrás? Depois de tudo o que ele fizera por ela? A ansiedade despertou-lhe no corpo uma náusea e ela continuou a mover os lábios em fervorosa oração de silenciosa. Um sino ressoou-lhe no coração. Sentiu pegar-lhe na mão. Vem! Todos os mares do mundo lhe desabaram no coração. Ele arrastava-a para eles e afogá-la. Agarrou-se com as duas mãos ao varão de ferro. Vem! Não, não, não! Era impossível! As suas mãos prendiam o ferro com frenesi. Cercada de mar, soltou um grito de angústia. Evelyn! Evie! Ele passou a barreira precipitadamente, chamando-a para que o seguisse. Gritar-lhe que avançasse, mas continuou a chamá-la. Resignada, como um animal desamparado, virou para ele o rosto descorado. Nos seus olhos, ele não viu nenhum sinal de amor,
de despedida, nem de reconhecimento. Tão desmatados quanto o Brasil estaremos em breve, fala John Wise. Ou como a Heligolândia com a sua árvore única, se alguma coisa não se fizer para reflorestar a terra. Lariços, abetos, todas as nossas árvores da família das coníferas estão desaparecendo rápido. Estive lendo um relatório do Lord de Castletown. Salvemo-las, fala o cidadão. O freixo gigante de Galway e o olmo mor de Kildare, com seus 40 pés de tronco e seu acre de folhagem. Salvemos as árvores da Irlanda para os futuros homens da Irlanda sobre as doces colinas do Ayr. Oh, a Europa está com seus olhos fitos em ti, fala Lenehan. O elegante mundo internacional compareceu en masse ao casamento do Chevalier Jean Wyse de Nolan, alto grão-mestre dos floresteiros nacionais irlandeses, com a senhorita Abeta Conifer Pinheiro do Vale, Lady Silvestre Olmedo, a senhora Bárbara do Vidoeiro Amado, a senhora Pontal do Freixo, a senhora Azevinho de Avellaneda, a senhorita Daphne Loureiro, a senhorita Doroteia Canabrava, a senhora Clyde Arboredo, a senhora Rowan Verdasco, a senhora Helena Vinívaga, a senhorita Virgínia Coleante, a senhorita Gladys Faia, a senhorita Olivia Jardim, a senhorita Branca Bordasser, a senhorita Maud Mogno, a senhorita Mira Murta, a senhorita Priscila Sabugueiro, a senhorita Melissa Pitamel, a senhorita Graça do Chopo, a senhorita Omimosa Sena, a senhorita Raquel Ramalho do Cedro, as senhoritas Lília e Viola Lírio, a senhorita Temuda Salgueiro, a senhorita Pequenita Limo Aljofreira, a senhorita Maia Pilriteira, a senhora Gloriana Palma, a senhora Liana Floresta, a senhora Florbela Montenegro e a senhora Norma Sancarvalho Regis do Carvalhal enfeitaram a cerimônia com a sua presença. A noiva, que foi levada ao altar por seu pai, o senhor Mac Conifer das Glandes, ostentava-se esplendidamente encantadora numa criação executada em seda mercerizada verde, armada por uma nágua cinza crepuscular, capeada num amplo xaile esmeralda e arrematada em tríplices babados de franjas mais escurematizadas, o conjunto sendo realçado por entremeios e anquinhas bronze-glande. As daminhas de honor, senhorita Larissa Cunifer e a senhorita Pineta Cunifer, irmãs da noiva, luziam vestidos muito atraentes do mesmo tom, num delicioso motif de rosa penugem, incrustados nas pregas em listrinhas e caprichosamente repetidos nos toucados verde-jade em forma de plumagem de garça coral pálido. O senhor Henrique Flor de Portugal regeu o órgão com sua renomada competência e, ademais dos números prescritos para a missa nupcial, executou um novo e vibrante arranjo do lenhador Poupa essa árvore na condução do ofício. E deixando a igreja de São Fiacre em Orto após a bênção papal, o feliz par foi objeto de um álacre fogo cruzado de avelãs, fagoeiros, folhas de louro, amentilhos de salgueiro, brotos de hera, bagas de azevinho, renovos de visco e outros jatos rápidos. O senhor e a senhora Wise Cunifer Nolan gozarão de uma tranquila lua de mel na Floresta Negra. Deus do céu, não tem nada como a natureza, as montanhas bravas, então o mar e as ondas correndo, então a bela campina com campos de aveia e trigo, e todos os tipos de coisas, e todo gado viçoso andando por ali, que ia ser de fazer bem ao coração de ver rios e lagos e flores, todas as espécies de formas e cheiros e cores, brotando mesmo das regazinhas, primaveras e violetas. É a natureza o que é. Quanto a esses que dizem que não há Deus,
Eu não daria nem um derréis de mel coado pela sabedoria deles. Por que é que eles não vão e criam alguma coisa? Eu muitas vezes pergunto a eles, ateus, ou como quer que eles se chamem, que vão se lavar do ranço deles primeiro, depois tocam a gemer por um padre quando estão morrendo. E por quê? Por quê? Por que ficam com medo do inferno por causa de má consciência deles? Ah, sim, eu conheço eles bem. Quem foi a primeira pessoa no universo antes que tivesse ninguém? Que fez tudo? Quem? Ah, isso eles não sabem. Nem sei eu. Assim é assim que se está. Eles podem muito bem impedir que o sol se levante amanhã. O sol brilha para você, ele disse no dia que a gente estava deitado entre os rododendros no cabeço do house, o terno de tweed cinza e chapéu de palha dele. Dia que levei ele a se propor a mim, sim. Primeiro eu dei a ele um pouquinho do bolinho de cheiro da minha boca. E era ano bissexto, como agora, sim. 16 anos atrás, meu Deus, depois desse beijo longo. Eu quase perdi minha respiração, sim. Ele disse que eu era uma flor da montanha, sim. Assim a gente é uma flor, todo o corpo de uma mulher, sim. Essa foi uma coisa verdadeira que ele disse na vida dele. E o sol brilha para você hoje. Isso foi porque eu gostei dele, porque eu via que ele entendia ou sentia o que é uma mulher. Eu sabia que eu podia dar um jeito nele. E eu dei a ele todo o prazer que eu podia, levando ele até que ele me pediu para dizer sim. E eu não queria responder só olhando primeiro para o mar e o céu. Eu estava pensando em tantas coisas que ele não sabia de Murray e do Sr. Stanhope e Hester, e meu pai e do velho capitão Groves, e os marinheiros brincando de coelho sai e pula carniça, e lavar pratos, como eles chamavam no cais, e o sentinela na frente da casa do governador com a coisa em redor do capacete branco dele, pobre diabo, meio torrado. E as garotas espanholas se rindo nos chales e nas grandes travessas delas, e os pregões da manhã, os gregos, os judeus e os árabes, e o diabo sabe quem mais de todos os confins da Europa. E a Rua do Duque, o mercado de aves todas cacarejando em frente do Lerbe Sharon, e os pobres dos burricos escorregando meio dormidos. E os sujeitos vagos nas mantas, dormitando na sombra dos degraus, e as rodas grandes das carroças de touros, e o velho castelo, milhares de anos velho, e aqueles mouros bonitos, todos de branco e turbantes, como reis, pedindo a gente para sentar nas lojinhas pequeninas deles, e ronda com as velhas janelas das pousadas, olhos vislumbrados, em muxarabiê escondidos para o amante dela beijar o ferro e as bodegas de vinho meio abertas à noite. E as castanholas e à noite que a gente perdeu o bote em Algeciras. O vigia indo por ali, sereno, com a lanterna dele e, ó, aquela tremenda torrente profunda, ó, e o mar, carmesim, às vezes como fogo, e os poentes gloriosos e as figueiras nos jardins da Alameda. Sim. E as ruazinhas esquisitas, casas róseas e azuis e amarelas, e os rosais, e os jasmins, e gerânios, e cactos, e Gibraltar, eu mocinha, onde eu era uma flor da montanha, sim, quando eu punha rosa em minha cabeleira, como as garotas andaluzas costumavam, ou devo usar uma vermelha, sim, e como ele me beijou contra a muralha mourisca, eu pensei tão bem a ele. Como a outro. Então eu pedi a ele com os meus olhos para pedir de novo, sim. Então ele me pediu, quereria eu, sim, dizer sim, minha flor da montanha. E primeiro eu pus os meus braços em torno dele, sim. E eu puxei ele para baixo, para mim, para poder sentir meus peitos todo perfume, sim. O coração dele batia como louco, sim. Eu disse sim, eu quero sim. Caríssima Nora, mando-te hoje, pelo correio registrado, expresso e segurado, um presente de Natal. É o que de melhor
mas muito sem valor, afinal de contas, posso oferecer-te em troca de teu sincero e verdadeiro e fiel amor. Imaginei todos os detalhes dele deitado à noite com insônia ou percorrendo Dublin de bonde e creio que, afinal, ele saiu bem. Mas ainda que traga somente um ligeiro rubor de prazer às tuas faces, quando o vires, ou faça teu coração terno, amante e leal dar um salto de prazer, eu me sentirei bem, bem, bem pago por meu trabalho. Talvez este livro que te mando agora sobreviva tanto a ti quanto a mim. Talvez os dedos de algum ou alguma jovem, os filhos de nossos filhos, venham a virar reverentemente suas páginas de pergaminho quando os dois amantes, cujas iniciais estão entrelaçadas na capa, tiverem de, há muito, desaparecido deste mundo. Nada restará, então, caríssima, de nossos pobres corpos humanos arrastados pela paixão, e quem sabe onde estarão então as almas que se entreolhavam através de seus olhos. Eu rezaria para que minha alma se dispersasse no vento, se Deus só me deixasse soprar de leve para sempre em volta de uma estranha e solitária flor azul marinho, encharcada de chuva, numa sebe agreste de Ogreen ou Oranmore. Jim. Gerindo olhares quase reconversos, decodifisgados, feito linhas de montagem, rito fonemas de sórdido efeito, tributários de fugaz causalidade, bugigântaros em audiolascas, para deleite dos geringorelhos. Naturalmente voluntários herdeiros, ampletrificando a suposta plenitude, replicados ao infinito, correspondem ao freguês. Assim prossegue a pelejada quietude, mosaico de clichês que até o mais arcaico já não esconde, sem quando nem aonde. Gramofones, pentagramas, alaúdes, paranauês. Ganso gordo e pardo jazia a um canto da mesa, e no outro, sobre leito de papel vincado, ornado de ramos de salsa, jazia um grande pernil, despido de sua pele externa e salpicado de migalhas de pão.
um belo babado de papel à roda do osso e, ao lado dele, um corte de carne temperada. Entre essas extremidades rivais passavam paralelas duas linhas de guarnições. Dois pequenos monastérios de geleia, vermelho, amarelo, um prato raso pleno de blocos de manjar branco e compota vermelha, um grande prato verde em forma de folha com cabo moldado em formato de talo, no qual havia montes de passas roxas e amêndoas descascadas. Um prato do mesmo conjunto no qual havia um sólido retângulo de figos de Esmirna, um prato de creme coberto de noz moscada ralada, uma tigela pequena cheia de chocolates e doces embrulhados em papéis ouro e prata, e um vaso de vidro de que se eriçavam talos altos de aipo. No centro da mesa estavam, como sentinelas de uma fruteira que sustentava uma pirâmide de laranjas e maçãs americanas, dois antiquados decantadores atarracados de vidro jateado, um contendo porto e outro xerez escuro. No piano de armário fechado, um pudim, num imenso prato amarelo, estava à espera. E atrás dele havia três batalhões de garrafas de cerveja preta e clara e de água mineral, alinhados segundo as cores dos seus uniformes. Negros os dois primeiros, com rótulos marrons e vermelhos, brancos o do terceiro e menor batalhão, com faixas verdes atravessadas. Gabriel ocupou decidido o seu lugar à cabeceira da mesa e, com uma olhada para o fio da faca, meteu o garfo com firmeza no ganso. Sentia-se agora bem à vontade, pois era um trinchador de primeira e adorava se ver a cabeceira de uma mesa bem servida. Passa a salada, meu amigo, por favor. Por favor. Só mais um pedacinho. 16 de diciembre de 1909, 44 Fontenoy Street, Dublín. Dulce niña querida, finalmente me escribes. Seguro que has masturbado ferozmente esa sucia conchita tuya para escribirme una carta tan incoherente. En cuanto a mí, estoy tan fuera de forma que tendrás que lamerme una buena hora antes que pueda tener un cuerno lo suficientemente firme para metértelo, no digamos para cogerte. Querida, por favor no me cojas demasiado a mi vuelta. Coge todo lo que quieras fuera de mí por ahí de la primera noche, pero dame tiempo para reponerme. Querida, toda la acogida debe ser hecha por ti, porque como estoy de blando y diminuto, ninguna niña en Europa, a excepción tuya, desperdiciaría su tiempo y energía conmigo. Cógeme, querida, en todas las nuevas formas que tu deseo sugiera. Cógeme ataviada con tus vestidos de calle, con tu velo y tu sombrero puestos, con tu cara sonrosada por el viento y el frío y la lluvia y tus botas embarradas. Cógeme también a caballo sobre mis piernas, cuando esté sentado en una silla, montándome de arriba hacia abajo, mostrándome los ribetes de tus bragas y mi pito firmemente clavado en tu concha. O móntame sobre la espalda de un sillón, desnuda, cógeme, solamente con tus medias y tu sombrero puesto, acostados en el piso, con una flor roja en el culo, montándome como un hombre con tus muslos entre los míos y tu robusto trasero. Móntame, vestida con tu bata de estar, ojalá tengas esa tan bonita, con nada debajo de ella. Ábrela repentinamente y muéstrame tu vientre y tus muslos y tu espalda. Empújame sobre ti, encima de la mesa de la cocina. Cógeme con tu culo, boca abajo en la cama, con tu cabello suelto, desnuda, pero con tus adorables bragas rosas perfumadas abiertas desvergonzadamente de atrás y medio caídas, de modo que se pueda entrever un poco tu trasero. Cógeme, si puedes, acuclillada en el baño, con tus vestidos levantados, gruñendo como una puerca que caga, y una gran cosa gruesa sucia serpenteando con lentitud fuera de tu trasero. Cógeme en las escaleras, en la oscuridad, como una niñera cogiendo con su soldado, que le desabotona gentilmente la trusa y desliza su mano en su pajarito y lo acaricia con su camisa, y con ese contacto se va humedeciendo y entonces lo toma con suavidad y lo acaricia junto con sus dos bolas a punto de estallar, y finalmente agarra atrevida la pija que ella ama y la manosea,
y la acaricia suavemente, murmurando para él en sus oídos palabras obscenas e historias indecentes que otras chicas le han contado a ella, y ella dice cosas sucias y se mea las bragas con placer y deja salir suave, quieta, tranquilamente tibios peditos de su trasero hasta que su clítoris está tan firme como el de él y de pronto se lo mete y lo monta. ¡Basta! ¡Basta, perdido! Me he venido y todas las tonterías han desaparecido. Ahora, la respuesta a tus preguntas. Todavía no hemos inaugurado. Te mando algunos carteles. Esperamos inaugurar el 20 o 21. Cuenta 14 días a partir de entonces y 3 y medio más para el viaje y estaré en Trieste. Prepárate. Coloca un lindo linóleo marrón agradable en la cocina y para la noche cuelga un par de cortinas rojas comunes en las ventanas. Procura un sillón cómodo y barato para tu perezoso amante. Haz todo lo que yo te digo, querida, pues una vez que llegue, no me moveré de esa cocina en una semana, leyendo, repatigándome y mirando cómo preparas la comida. Y hablándote, hablándote, hablándote. ¡Qué supremamente feliz seré! Dios mío, ahí seré feliz. Y figlioli, il fuoco, una buona mangiata, un caffè nero, un Brasil, il piccolo della sera. E Nora, Nora mia, Norina, Noretta, Norella, Noruccia. Eva y Eileen deben dormir juntas. Consigue algún lugar para Georgie. Quiero que Nora y yo tengamos dos camas para el trabajo nocturno. Estoy manteniendo y mantendré mi promesa, amor mío. El tiempo vuela, vuela rápidamente. Quiero regresar a mi amor, mi vida, mi estrella, mi pequeña Irlanda de ojos extraños. 100,000 besos, cariño. Jim. Que foi isso? Fogue foi esse? Tal montuado sonho, sonhemos. Mas de verdade agora, quando isso cedeu? Discorre? Então, quanto tempo passamos? Sim. Bem, note à noite, ao nada, ao nude, naqueles bons e velhos infestados dias idos. Os dias, temos de falar? Sombre, quem temos que falar? Noite, a suave e serena noite, enquanto Infantine Isobel, que ficara corada todo dia por vir, quando crescia num domingo, dia santo e santo dia, quando fez os votos, a bela ofertada monja, 20 recém-feitos em seu véu purificado, irmã Isobel, e no próximo domingo, Navidá. Quando ela parecia um botão de rosa, a bela samaritana, ainda tão bela, ainda juvenil, ama seca, sentente Isabela, assombrosa viúva das 18 primaveras. Pois era a única garota que eles amavam, agora ainda calma permanecia dormindo. E os brancos de seus piedosos bulbos oculares, assegurando-lhe silêncio e cortesia. Se ele foi ainda extremamente ofensivo para louvar um tanto, então orações de seus erros são essa sentença a ser carregada até amanhã de manhã por Nolans Volans, às 6 horas, à noite, à night, à neta, ao nuto, na sua cama de provação. Um voltar atrás. Afinal, onde estamos? E quando aproximadamente em nome do espaço? Não entendo. Se força para dizer, querida, ver tanto você. Conta-me uma coisa, os porters, digamos, depois de seus revelamentos nos noticiosos, são boas pessoas, não são? Muito. E já que estamos hablando à toa, inesquecidamente, da bela adormecida, aqui está no quarto dos, os dois passoninhos, santo policial, ó, atendi, não acorde ele, nosso meio sageiro maluco. Está felizmente dormindo, cordeiro de Deus, na sua ascensão abençoada. Ó sono fetal, ó deslize fatal, um amado, outro abandonado, a noiva de altivez arrendada para o estrangeiro.
Escutei sua voz em algum lugar diante de mim, nesses ouvidos. Ainda aquilo agora é para mim. Libera, despide a music, trovoadas na Irlanda. Você estava dormindo, querido. A mão do Moncaco. O Patrício, xô. Ouça, não temos fantomes no quarto de jeito nenhum, irrito. Nas câmaras sonoletras, o tribunal prossegue até o meio da manhã. Cante, velho Finco. É uma velha alma melodiosa. Quando, sem bebeda, livremente, escute, escute. Estou encurtando. Ouça mais daquelas vozes, sempre escutando, eilas. O cavalcoado tosse um monte. Anchi, ceceia, secretamente. Ele foi acusado de ter cometido, invocado do rei, simples infidelidade com Felícia, uma virgem, e de estar praticando coitos naturais com Eugênios e Jeremias, dois ou três filadelfos. A testemunha, a seu próprio pedido, perguntou se ela podia, escreveu algo entre os papéis da partitura musical. Bog Bobble, com sua perspicíssima pesadilha, grande mestre, finiquim, com Fenícia Parks, manco de uma orelha, embasbacado com a perna dela. Mas, corretamente, te suplicamos, debaixo de sua escada de vigia no torno, e traga-os abundância solar com seus enteados do mais baixo degrau, guia-os pelos labirintos de seus meios semelhantes. Clareia, a nuca de seu escalpelado brasão, Ayuta, após haver tamborilado, ele tombou. Deu um palmo do céu âmago, mas desce o pano, enquanto a abelha rainha, ele, corno cambaleante, abençoa a alegria dela para que ela sinta os ofícios de seu humorista diurno. Retumba. Fileiras, filas e fiadas, em círculos. Todo menino, ele disse, tem uma namorada. Sua atitude diante da questão pareceu-me demasiadamente liberal para um homem da idade dele. No fundo, eu achava que o que ele dissera a respeito de meninos e namoradas era razoável, mas não gostava das palavras em sua boca e fiquei cismado com o fato de ele ter tremido uma ou duas vezes, como se estivesse com medo de alguma coisa ou sentisse um arrepio. Percebi também que falava corretamente. Pôs-se a falar-nos de garotas, de seus cabelos macios e bonitos, de suas mãos macias e de como nenhuma garota era tão séria quanto aparentava. Dava-me a impressão de estar repetindo algo que sabia de cor, ou que, hipnotizada pelo seu próprio discurso, sua mente girava e girava lentamente numa mesma órbita. Às vezes falava como se estivesse se referindo a algum fato notório, e às vezes baixava o tom da voz e falava misteriosamente, como se estivesse nos contando um segredo que ninguém pudesse saber. Depois de muito tempo, o monólogo cessou. Ele se levantou lentamente, dizendo que precisava nos deixar por um minuto, por alguns minutos, e sem desviar o olhar, vi quando ele se afastou a passos lentos em direção ao outro lado do terreno. Permanecemos calados depois que ele se foi. Após alguns minutos em silêncio, ouvi Mahoney exclamar. Vou te contar. Olha o que ele está fazendo. Como não respondi nem ergui os olhos, Mahoney exclamou novamente. Vou te contar. Que velho safado. Se ele perguntar nossos nomes, eu disse, você é Murphy e eu sou Smith. Nada mais dissemos um ao outro. Eu estava pensando se deveria ir embora ou não, quando o sujeito voltou e sentou-se novamente ao nosso lado. Ele mal acabara de sentar quando Mahoney, avistando a gata que lhe havia escapado, deu um pulo e partiu atrás do bicho correndo o terreno afora. Após algum tempo, o sujeito dirigiu-se a mim. Disse que meu amigo era um menino um tanto arruaceiro e perguntou se levava muitas chibatadas na escola.
começou a falar sobre castigo corporal em meninos. Sua mente, como que mais uma vez hipnotizada por suas próprias palavras, parecia girar e girar lentamente em torno do novo centro. Parecia haver esquecido o liberalismo que há pouco demonstrara. Disse que se encontrasse um menino conversando com garotas ou querendo namorar, iria chicoteá-lo e chicoteá-lo. Isso o ensinaria a não falar com garotas. Esperei até a próxima pausa do monólogo. Então levantei-me bruscamente. Para não demonstrar nervosismo, demorei-me um instante fingindo amarrar o sapato. Então, dizendo que precisava ir embora, despedi-me. Subi o barranco devagar, mas meu coração batia descompassado, com medo que ele me agarrasse pelos tornozelos. Quando alcancei o topo do barranco, dei meia volta, e sem olhar para ele, gritei para o outro lado do terreno. Murphy! Minha voz saiu com um tom forçado de valentia, e senti vergonha da estratégia mesquinha. Fui obrigado a chamar novamente para que Mahoney ouvisse e me respondesse. Como meu coração palpitou quando ele atravessou o terreno correndo em minha direção. Corria como se viesse me socorrer. Senti remorso, pois no fundo sempre sentira por ele um certo desprezo. O céu de Bahia Horizonte continha opaca massa verde de líquido. Uma vasilha de porcelana branca ficara ao lado do seu leito de morte, contendo a bilhine verde estagnada, contendo a bilhine verde estagnada, contendo a bilhine verde estagnada. E ela arrancara do fígado podre em ataques de vômito, em altos gemidos. Buck Mulligan limpava de novo a navalha. Ai, coitado do irmão das almas, disse numa voz doce. Eu preciso te dar uma camisa e uns porta-melecas. Uma camisa e uns porta-melecas. Como é que vão as pantalonas de segunda mão? Serviram direito. Skipper respondeu. Buck Mulligan atacou o oco sob o lábio inferior. Brincadeira, me disse contente. Elas deveriam ser de segunda perna. Sabe lá qual Zé Ninguém Sarmento largou essa calça. Eu tenho uma linda com uma risca fina. Cinza. Você vai ficar supimpa com ela. Eu não estou brincando, Kish. Você fica bem à beça quando está bem vestido. Obrigado, Steppen, disse. Eu não posso usar se for cinza. Ele não pode usar a calça, Buck Mulligan contou a seu rosto no espelho. Etiqueta é etiqueta. Mata a mãe, mas não pode usar uma calça cinza. Dobrou a navalha cuidadoso com palpos carícios. Dos dedos sentiu a pele lisa. Stephen desviou os olhos do mar e para o rosto roliço de móveis. Olhos azuis. Fumaça. Maldita!